Fala pessoal, Labana aqui e bem-vindos a mais um vídeo, galera. E dessa vez eu estou aqui, quer dizer, não, eu não estou aqui, eu estou na Argentina, como eu disse pra vocês. E esse é o meu primeiro vídeo aqui no passado e vocês estão no futuro, sabe como é, né, cara? Esse vídeo tá saindo aqui no domingo, né, que vocês sabem. E eu queria de novo pra agradecer a força de vocês de sempre e pedir a força nesse vídeo pra vocês. Deixa eu pegar minha sniper, vocês viram aí o título do vídeo. Vou relembrar os bons tempos do Sword Sniper e vamos aqui pegar minha sniper aqui, cara. Vamos ver se eu vou voltar aqui meus bons tempos do Sword Sniper. Eu peguei minha sniper pra fazer, olha aqui, ó, vai tomar quickscope. Ó, vamos lá, vamos ver se a gente vai dar uns kicks só pelos malandros, o cara ali camperando, velho. Enfim, como vocês sabem, eu tô na Argentina, como vocês viram no último vídeo. Se você não viu o último vídeo, tá aqui na descrição também pra você dar uma olhada. E é o seguinte, galera, eu não vou, esse vídeo não tem como, eu estou lá na Argentina, não tem como, provavelmente não vou ter internet pra divulgar esse vídeo. Então eu ia pedir a força de vocês nesse vídeo aqui. Eu sempre vou avisar no começo de vídeo, porque a galera não lembra, muitas vezes não lembra, assiste o vídeo e não lembra. Mas enfim, deixa aí aquela força, se puder, claro aqui, mano, o que que escope. Bom, vou focar no jogo agora, beleza? Vamos focar no jogo, que o negócio tá ficando complicado aqui pra mim. Vamos lá, galera. Vamos relembrar os bons tempos aqui do nosso Quick Scope do Sword Sniper, cara. Muita gente me pede, Léo Becker, cadê o Sword Sniper, velho? Faz tempo que você não traz. Olha ali, olha ali. Olha ali, tomou, velho. Tomou logo um Quick Scope, viu? Agora é só prestar atenção no jogo, cara. Tomou um One Shot, One Kill. Vi que tem que ir atrás de mim, hein? Deixa eu ver. Ninguém, maravilha. Ah, cadê? Nossa, vem aqui. Vai tomar, imagina, cara, imagina. Tomou, que é outro, outro. Ah, cara, 2-3. Bom, pelo menos dois quick shot é foda. Dois quick scope aqui, vamos ver se a gente consegue pegar mais. O que eu falei agora? Olha ali, ó. Ó, só na cabecinha, ó, vem. Ah, matou, cara. Vamos lá, cara. Só vale quick scope, galera. Só vale quick scope. Vamos lá, vamos relembrar os bons tempos aqui no nosso Sword Sniper, cara. Ó, subindo aqui, ó. Tomou, cara. Tomou na cabeçota, velho. Tomou na cabeçota. Vamos lá, vamos pegar os pelego-lego aqui. Ó, o cara atrás de mim, cara. Ó, que tomou, cara. Tomou também, velho. Eu disse que ia voltar pra jogar bem de shot, velho. Shot. Jogar bem de sniper. Eu disse pra vocês, olha ali, ó. Olha ali também. Ó, vem. Cadê você? Cadê você? Ah, mataram, velho. Deixa eu carregar aqui minha sniper. E eu voltei a jogar bem com a DSR, galera. Voltei a jogar bem com a DSR-50. E vamos lá, cara. Vamos pro jogo, vamos deitar o cabelo. Ai, caralho, não consegui. 4-4. Bom, eu vacilei no começo, né, cara? Se eu tivesse vacilado no começo, talvez eu não teria morrido tantas vezes aqui. Mas enfim, vamos lá, cara. Deixa eu ver. Olha o cara ali, ó. Ah, já matou também. O cara também tá apelando logo com a Light Machine Gun. Fica um tanto quanto fácil, né, cara? Mas enfim, olha lá. Ó, mais um ali, ó, mais um ali. Desce aí, bonitão. Sobe a cabeça. Não, vai jogar bagulho em mim, é? Vai jogar bagulho em mim. Vai tomar mesmo assim, ó. Hitmarker não, filha da mamãe. Caramba, o cara tomou hitmarker com letal, velho. Aqui, ó. Cadê? Filha da mãe. Atrás de mim, filha da mãe. Carrega, Labeca. Carrega e joga Sedex. Beleza, toma Sedex aí, jovem. Não morreu, né, bonitão? Eu vou jogar com consigo em você. Olha ali, vem. Vem, velho, vem, mano, vem. Tomou logo o kick scope no peito, velho. Olha ali, outra aqui, ó. Nossa senhora. Nossa, não deu. 6-5, vamos lá, Lebecker, vamos lá, cara. Vamos pegar mais caninho quick scope aqui, velho. Essa aqui não é só de sniper, é só quick scope, velho. Só vale quick scope nessa perenga-lenga. Eu espero que vocês tenham gostado e comentem pra vocês. Eu estou na Argentina e eu preciso da força de vocês. Levantem as mãos para o Jankdama. Bom, isso aqui é do Goku, cara, não posso fazer isso. Mas enfim, galera, vamos lá, vamos entrar o cabelo aqui. Você viu que eu não peguei no Brioco ainda, né, cara? Imagina tomar mais snipado no Brioco, vou ficar louco, hein, cara. Snipado no Brioco, o negócio eu não diria tanto que não seria tão bom. Olha ali, ó, opa, tomou aqui. Nossa, aqui! Ai, quase que eu dou no scope. Maldito, cara. Vamos sair dessa neutralização aqui. Eu sou 7/7, estou muito neutro, cara. Não gosto de neutro, cara. Eu gosto de passar os caras. Vamos deitar o cabelo nessa perenga-lenga aqui, cara. Cadê o brioco dos mano? Cadê, velho? Cadê? Cadê o one shot, one kill? Cadê, filha da mãe? Onde você tá? Onde você tá, jovem? Onde você tá, cara? Tá ali, né? Eu te vi. Deixa pra mim. Filha da mãe. Ah, o cara tava deitado de raspando o pinzinho no chão, velho. Aí fica foda, hein, jovem. Aí fica foda. Toma aí a concussiva. Olha o cara aqui, ó. Ai, velho, que merda. Nossa, pera. Vou pegar aquele cara. O cara tomou no cu. Olha ali, pera. Olha ali. Ai, filha da mãe. Varou o bagulho, velho. Aí é foda, né, mano. Vamos pegar esse cara de novo, velho. Não importa aqui, essa lente tira do caralho, mas vou pegar esse cara mirando aqui, ó. Peguei! Acho! I'm sexy and I know it! Peguei a final kill, malandro! Toma aí a final kill! Galera, esse vídeo é bem rápido. Esse vai ser o primeiro episódio, tá? Enquanto eu tiver em Bariloche, vão ter três episódios e um de outra coisa. Mas enfim.
Esse é o primeiro vídeo aí do só Quickscope, tá? Só Quickscope parte 1, e nós vamos ter mais um só Quickscope parte 2. Então é isso, galera. Desculpe aí por esse vídeo ser pequeno, não ser longo como os outros, mas como eu disse pra vocês, eu estou na Argentina e eu tenho que uploadar vários vídeos aqui. Eu tô fazendo vários vídeos pra vocês durante a semana, como eu disse pra vocês. Como eu disse pra vocês, eu produzi vídeos, né? Eu não sei, eu me embaralhei todo, cara, porque eu tô doido aqui. Eu sei que eu tô no passado, não sei se eu tô no futuro. Beleza, galera? Então é isso. Se gostou, deixa aquele like, aquele favorito pra ajudar na no meu canal e no meu trabalho. Se você é novo aí no canal, se inscreva aí pra você poder receber os próximos uploads. Eu posto vídeo assim, dia no canal, Twitter, Facebook e também sempre aqui na descrição. E de novo, eu peço mesmo a força de vocês para fortalecer isso aqui, porque eu estou na Argentina, eu vou tentar gravar vídeos lá e provavelmente eu vou tentar, pelo menos, uploadar um vídeo lá da Argentina. Mas enfim, é isso, galera. De novo, a minha câmera parou de gravar, mas enfim, vocês ficam com a minha voz linda aqui. Vamos de lá e daqui a pouco, daqui a uns dois dias aí, sai o próximo parte 2, beleza? Eu espero compreensão de vocês, um grande beijo de vocês, valeu, tchau!